região norte aqui de São José do Rio Preto é mesmo uma região das mais atrativas, principalmente na parte comercial. E hoje nós estamos aqui inaugurando Pizzaria Molecaggio. Estou aqui com Edmilson Silva, que comanda essa pizzaria. Tudo começou na cidade de Franca. E chegando aqui em São José do Rio Preto, ele já foi direto ali para o Rio Preto Shop. Quer dizer que ele começou e entrou pela porta da frente aqui na cidade. É isso mesmo, né, Edmilson? Cida, primeiramente, prazer falar com você mais uma vez, né? Você que é já nossa companheira aí de longa data. É isso mesmo, Cida. A Molecaggio foi fundada na cidade de Franca, né, em 1993. E nós viemos aqui para Rio Preto em 1997, né? Encerramos as atividades depois, logo depois disso em Franca. Começamos aqui pelo Rio Preto Shop em 1997, né? E hoje já são quantas pizzarias? Hoje nós estamos com 8 lojas próprias, né? 7 Molecaggios, né? E temos também a Nona Bene, né? Nós temos uma loja que é a Nona Bene, então nós temos 8 lojas próprias. São 7 lojas aqui em São José do Rio Preto e uma na cidade de Olímpia, né? Estamos dentro do Termas, né? Estamos lá no Termas. Você está lá no Termas? Nós estamos lá no Termas, né? Que legal! Uma operação que vai muito bem lá. Então, mas olha, por que você escolheu? Porque você está aqui do lado do Posto Monte Carlo, né? O Posto Monte Carlo inaugurou também recentemente e você agora somando, né? Essa. E numa avenida movimentadíssima aqui. Quer dizer que então você tem uma visão. É isso que é importante, né, Edmilson? Bom, na realidade, nós temos uma parceria com o Posto Monte Carlo, né? Estamos dentro da área do Monte Carlo, né? Sim. E essa é a primeira loja de uma parceria que nós iniciamos, né? E, enfim, a gente até agora, a gente só tem o que coisa boa para falar, né? O pessoal do Monte Carlo é um pessoal que também nos dá todo o apoio aí, realmente são muito parceiros. E vindo para essa região tão próspera, né? A região norte de Rio Preto, né? 270 mil habitantes, é né? É verdade. É uma outra cidade, né? É uma outra cidade, mas assim. Já de grande porte, de médio porte, né? Exatamente. É. E nós temos já uma segunda unidade programada para a Zona Norte também, né? Em breve, né, nós vamos falar o endereço aí, mas já estamos com o negócio fechado. Para o segundo semestre, mais uma unidade aqui na região norte. A região norte, para nós, é uma região assim, que a gente já vem há muito tempo trabalhando para expandir para cá, né? Nos nossos números, né, quando a gente avalia, a região norte é uma região que nos prestigia bastante, né? Então, assim, a gente já está vindo, de certa forma, tarde, né? Mas nunca é tarde, né? Estamos aqui para, enfim, servir a população e trabalhar aqui, né? Agora, Edmilson, eu sempre que tenho uma reunião, assim, na minha casa, meu aniversário dos meus netos, sempre eu procuro contratar a pizza na minha casa. Ou fora da minha casa, em algum espaço dentro do nosso condomínio. E a gente tá assim, aplaudindo, porque a cada evento que acontece, que você leva toda a sua equipe para fazer a pizza em casa, é fantástico, é sucesso absoluto. Você sabia que faz sucesso? Oh. Cida, esse é um serviço que a gente tem já desde 2005, né? Já estamos aí com 15 anos aí do Pizza na Festa Molecaggio, né? E como a Molecaggio, né, a gente também vem cada vez mais melhorando esse produto, né? E a gente, enfim, vai trabalhando ele cada vez melhor. E realmente, nós temos mesmo a estrutura, a capacidade de levar até o seu evento, né? Até o evento, a estrutura de uma pizzaria mesmo, né? A gente leva a estrutura da pizzaria, as pizzas são feitas no local, são feitas no momento. Na hora? Na hora, né? Então a pizza sai direto do forno pra mesa, né? Pro convidado, né? E agrada todo mundo. E isso dá, pô, uma pizza quentinha, quem não gosta, né? E saindo do forno e indo direto pro convidado, isso é muito bom. Agora, aqui você vai ter o serviço de delivery. Aqui nós temos 4 modalidades de venda, né? Sim. Nós temos o drive-thru, que é uma operação muito boa nossa. Nós temos o drive-thru, nós temos o atendimento de mesas, nós temos consumo no local. Sim. Nós temos aquela pessoa que quer simplesmente chegar na loja e retirar uma pizza. Sim.
E nós temos também o nosso delivery, que vai partir daqui, né? Para atender aqui a Zona Norte, né? Agora nós fizemos mais uma subdivisão na cidade aqui para nós. Essa loja é que vai atender aqui a região norte aqui de São José do Rio Preto. Então deixa o endereço aí para aqueles que me assistem, para que venham aqui prestigiar, porque realmente ficou um espaço muito bacana e tudo aqui é muito gostoso. Olha, Cida, mais uma vez, eu preciso dizer um pouquinho da nossa história para falar o seguinte. Como eu falei, nós viemos de Franca, né? E São José do Rio Preto nos acolheu de uma forma espetacular. Nós sempre fomos muito bem acolhidos e aceitos aqui na cidade de Rio Preto e prestigiados, né? E agora viemos aqui para a região norte. A loja está super bem montada, né? Você mesmo já disse, está muito bonita, muito confortável, né? E nós estamos aqui no nosso endereço aqui, da unidade, Avenida Hernani Pires Domingues, número 1850, esquina com a Aparecida Taboado, aqui no bairro Eldorado, né? É isso aí. Um obrigado, Cida. Boa sorte, viu? Obrigado. Tudo de bom. Obrigado. E o programa só vai para o intervalo, daqui a pouquinho a gente vai voltar. Não saio daí, porque eu tenho mais novidade para todos vocês. Aliás, nós vamos agora lá para a Feijoada dos Amigos, para o lançamento, né? Que vai ser sensacional, com certeza. Feijoadas mais movimentadas aqui da região de Rio Preto, sem dúvida nenhuma, é a Feijoada dos Amigos e hoje está acontecendo o lançamento. Aliás, essa dupla aqui é uma dupla imbatível. Onde eles entram, a coisa flui, a coisa dá certo e eu estou muito feliz por estar aqui com vocês mais um ano. E vamos falar um pouquinho do que você está trazendo. Vocês estão trazendo de novidade esse ano. Conta para nós, eu já vi. Mas é bom falar, né? Isso aí. Obrigado, Cida. Mais um ano. Obrigado pela presença. Você é nossa parceira de anos já. E tem muita novidade, né? A gente está com 12 anos de Feijoada dos Amigos. 12 anos já? 12 anos. Parece que foi ontem que a gente começou. Passou rápido demais. Rápido. E a gente tem novidade. O tema Rio de Janeiro. A gente está trazendo uma cerveja carioca. A gente está trazendo muita coisa do Rio, né? Biscoitos Globo... o chá gelado que tem na praia, enfim, muita coisa que o pessoal vê no RJ e vai ter aqui no RJ Rio Preto, né? Quer dizer que nessas alturas vocês estão já ultrapassando fronteira, estado, agora já está no Rio de Janeiro. Uhum. Olha, ninguém segura mais vocês. Ah, é sempre uma inspiração trabalhar com o tema, né, Cida? Então, traz muita inspiração. A ideia é fazer realmente um pós-carnaval. A gente está investindo em atração musical em decorrência disso. Então, a gente vai trazer Batom na Cueca, que é uma banda carnaval. Dispensa comentário. Dispensa comentário. E, além de muitas atrações, no segundo palco, muita gente já pediu pra gente um samba. A gente vai fazer um samba de roda num segundo local. Uhum. Então, assim, para a gente diferenciar uma da outra. São 12 anos, né, Cida? Poxa, são parceiros, a gente traz parceiros de muitos anos com a gente, tá aí o Estrela que faz junto com a gente o Braseiro, o Hot Beat há anos com a gente, mas a gente entra com cervejaria nova, até porque tem tudo a ver com o tema, que é Cacildes, que deve vir aí uma personalidade. Tá escondendo? Ah, a gente também tem que guardar algumas coisas para as pessoas irem, né? Porque eu acho que esse suspense que as pessoas fazem de um evento é muito legal. Porque as pessoas ficam curiosas. Gente, quem será? Um fala uma coisa, outro fala outra. No fim, sempre agrada, né? Evento hoje tem que ter experiências, né? As pessoas têm que chegarem, elas têm que se depararem com coisa nova, com coisa diferente e se envolverem naquilo. É isso que a gente propõe. Mas, ô Renato, vai ser, lógico, lá no Vila Conte. No Vila Conte, mais um ano, né? Um lugar que deu certo, um lugar que a gente está feliz de trabalhar,
que funciona muito bem, um serviço de qualidade, um lugar assim que é muito bonito, né? E a parte de gastronomia lá está muito boa, serviço também é excelente. Isso me tirou um peso das costas, né? É verdade. Porque a feijoada lá sai do jeito que a gente fazia muito tempo atrás. O dia? 28 de março. Quer dizer que realmente logo depois do carnaval as pessoas... Vai ser um evento que com certeza as pessoas ainda estão envolvidas com o carnaval, né? A gente vai esticar o carnaval. A gente, como sempre, inovando, né? A gente antecipou, a gente pegou todo mundo de surpresa, a gente antecipou nossa festa, normalmente em maio, né? Um pouquinho, chegando próximo do frio aí, a gente vai continuar no calor e esticar esse carnaval. Agora, o Flavinha, outra coisa que eu gostaria de saber de vocês é o seguinte, a feijoada, já começaram as vendas, como é que tá? Já começaram as vendas, tem venda por site para facilitar, tem na loja Santa Fé da Redentora, na VR do Rio Preto Shopping, tem na licença na região dos Damas, comissários, amigos, na ótica Diniz Prime, que está voltando a nos patrocinar, da Vanessa. E assim, Cido, que eu queria também falar um pouquinho, a gente começa hoje com o lançamento da feijoada para o dia 28 e a gente continua a comemoração. No carnaval, a gente de olho nos bloquinhos, né, que estão sendo revitalizados hoje em dia. São Paulo está sendo o roteiro mais procurado que o Rio de Janeiro. É verdade. Por conta dos bloquinhos, a gente vai fazer um sexto e sábado de carnaval, na 15 de novembro, perto da Santa Fé, nossa parceira, da Schutz Track Field, 27, e Manas também está apoiando, timidamente, mas que a gente quer que se torne tradicional em Rio Preto nos próximos carnavais. Olha aí, mas vocês, olha, é um ritmo que vocês têm. Vocês são animados demais. Eu tenho que reverenciar, tenho que cumprimentar vocês, porque a animação... Porque eu, por exemplo, eu promovo evento. Hoje, eu tô quase que parando, de repente, porque eu me canso. Agora, eu fico admirada de ver essa energia que vocês têm, que vocês transmite até para as pessoas. Essa dupla que deu tão certo, que é de vocês, e a gente está aí esperando agora, depois, o Brasil. Nossa, nem pensa. Já canso, não, mas tem... Eu não canso. Vocês são incansáveis. Tem braseiro o ano inteiro, tem festa de camarote, de rodeio, tem muita coisa. Tem tudo. Mas vocês merecem. Eu acho que quem trabalha, obrigado, trabalha direitinho, tem credibilidade. Eu acho que isso é que faz com que perdure sempre e sempre fazendo sucesso. 12 anos... Não são 12 dias. Sim. É obrigada, isso aí. Cida. Um beijo grande. Beijo, obrigado. Então, e pra vocês também, muito sucesso. Mais ainda, viu? Obrigado. Tá aqui Vanessa Mello, que comanda a Ótica Diniz Prime, que é uma das patrocinadoras do evento. Pois é, pra você, qual é a importância que você vem estar junto com a Flavinha e com o Renato, aqui na Feijoada dos Amigos? Oi, meu amor. Pra mim, a importância é enorme estar nessa feijoada, que eu vejo que é a melhor feijoada da cidade, na minha opinião. E eles fazem com o maior amor, com o maior carinho. E dá mais de 2.000 pessoas, um público muito bacana. Eu, toda feijoada, eu tô lá. Quando eu tô aqui na cidade, eu não falto. E eu vejo o carinho, o amor, a preocupação. E assim, é um público que você, hoje, eu gostaria de ter na minha loja. E hoje eu tenho, porque eu sou ponto de venda, então eles vão comprar o ingresso lá na loja. Então, pra mim, é muito bom. Eu fico muito feliz, principalmente pelo tamanho do evento, né? Eles não fazem uma feijoadazinha, não. É a feijoada, né? E aí você viu que quem estão trazendo esse ano, né? As atrações agora partiram pro Rio de Janeiro, não brinca esse serviço mesmo. Maravilha. Eles estão de parabéns. Eu espero que essa feijoada, esse evento, dure muitos anos, porque eles merecem. Ótica Diniz vai bem. Vai, graças a Deus. Como é que foi o Natal? Foi ótimo, maravilha. E estamos vendendo o ingresso na Redentora, viu, gente? É, eu já falei, já. Um beijo grande, viu? Obrigada. Tudo de bom. Bem, pessoal, o programa Cida Carança vai pro intervalo. Não saio daí, porque eu tenho mais novidade para trazer para todos vocês.
noite de festa aqui no Kleber Casado em Bálsamo. Isso tudo porque o empresário Suélio Ribeiro está lançando La Brisa Cosméticos. Eu estou aqui me perguntando, recentemente estivemos juntos num evento e você já me falava do lançamento da La Brisa. E eu queria saber como é que tudo começou, porque de repente você nunca foi do ramo de cosméticos. Ele se faz acompanhar da sua esposa, muito bonita, por sinal. Cida, é assim, eu sou do ramo moveleiro, mas sempre pensei na beleza. Eu, na minha vida, quando a Brisa nasceu, a gente colocou o nome de Brisa, eu já pensando nisso, de um dia fazer alguma coisa em relação a cosmético com o nome dela. Então, por isso que chama La Brisa, né? Aí, conheci algumas pessoas, e essas pessoas envolvidas exatamente na coisa do cosmético, nós fizemos uma parceria e estamos aí com a La Brisa sendo lançada, aguardando que ela tenha um sucesso, porque o pessoal está se empenhando bastante. O que nós pedimos é que fizesse um produto que não ficasse devendo nada para ninguém no mercado. E eu acho que foi isso que fizeram. Fizeram um excelente produto. Quem tem usado tem falado muito bem. E aí eu fico feliz com a sua presença, com a presença de todos aqui. Queria só agradecer. Agradecer a minha mulher por ter tido paciência e tudo isso. A gente precisa ter uma mulher que aguente o sufoco da gente, as loucuras da gente. E ela está aí, está de pé, está junto e eu estou feliz. Agora, Suélio, vamos falar um pouquinho sobre os produtos. Essa linha La Brisa, quantos produtos envolvem? Na verdade, a linha La Brisa tem 72 produtos. A linha Turminha do Bem, que é uma linha feita para governo, é uma linha com repelente para combater dengue, com álcool gel, fator 2, que faz asepsia das mãos das crianças, e também um protetor solar, que a gente está pensando em prevenir câncer de pele, um monte de doenças. Então, a La Brisa, na verdade, também tem a Turminha do Bem, né? E a segunda etapa da La Brisa será lançar a linha de lojas, que é a linha do varejo, porque agora é só a linha profissional, só para salões de beleza. Pois é, mas vocês têm também, eu tava olhando ali, tintura para cabelo, sim, não é isso? Shampoo, creme... Descolorante, é isso, nós temos pintura, descolorante, progressiva, nós temos um monte de coisa, shampoo, condicionador, leave-in, máscara, é uma gama muito grande de produtos, né? E a gente esperando aí que as pessoas gostem, que as pessoas vejam ele com os mesmos olhos que a gente viu, com carinho, com muito afeto. Com certeza você está muito feliz com esse lançamento, né? Com certeza, Cida. Como disse o Suélio, é uma realização de um grande sonho que ele tem faz tempo e depois ele passou para mim, que eu falei, nossa, amor, mas a gente tem muita coisa que fazer, mais uma coisa. Ele, não, amor, vamos junto. E a gente está aqui junto na realização desse sonho. Agradeço sua presença. Eu fico muito feliz. E depois, homenageando a filha, né? Isso que é muito legal. Mas, ô Suélio, como o meu programa entra em quase 2/3 do estado de São Paulo, além da TV Rio Preto, queria que você falasse para mim como é que vai ser contato com as pessoas que estão nos assistindo, se quiser conhecer um pouco mais do seu produto. Hoje, se você procurar, a La Brisa está em todas as redes sociais, tem o seu site, e aí vai ter pontos de venda. Na verdade, a gente quer ir para o Brasil, né? A ideia é que o produto esteja em todos os cabeleireiros do Brasil, e aqueles bons cabeleireiros com certeza vão estar querendo ter La Brisa lá. Então, sucesso para você. Pra você também. Parabéns, Cida. Obrigado, você. Tá, tudo de bom, viu, querida? Olha quem estou encontrando aqui no evento, meu querido Luizão, ex-craque de futebol, conhecido no Brasil inteiro, no exterior, pelo trabalho que fez como jogador de futebol. E hoje você está aqui num evento voltado para a linha de cosméticos. E aí, como é que você está vendo a chegada desse produto? Poxa, primeiro é um prazer te rever, né? Né, Cida? Pô, a gente já tem uma vida longa, né, de amizade, né? É muito bacana estar aqui prestigiando o evento, né, da La Brisa, do Suélio, né? Um grande amigo, poxa, que ó, eu admiro muito, pessoa que eu tenho um carinho muito grande, né? Não é parte do meu ramo, mas a sua presença com a amizade, acho que isso vale, é bem bacana. Você vai bem, né? Vou bem, muito bem, graças a Deus, a vida tá tranquila, cada dia que passa melhor, as coisas andando, né, fazendo as coisas novas e, ó, vivendo a vida. É isso aí, prazer em te ver, viu, Luizão? Beijo, o prazer é meu. Bonita, aliás, enfeitando a noite de hoje aqui no Kleber Casado.
Jaqueline Oliveira, que é a Miss Brasil 2013. Isso. Conheci a Rio Preto? Conheci, a segunda vez que eu estou vindo a trabalho. Amo essa cidade, sempre uma recepção muito maravilhosa. Estou muito feliz de estar aqui novamente. Pois é, como é que você vê a chegada da Labrisa Cosméticos? Com muita força, os concorrentes precisam tomar cuidado. Recebi os produtos em casa, usei antes de chegar aqui no evento. Maravilhoso, o cabelo está tão sedoso que nem o Baby Lee segurou. Que máximo! Bom, prazer em tê-la aqui. Prazer todo meu. É um grande prazer estar aqui. Todo sucesso do mundo, Deus abençoe, Labrisa. Tenho certeza que já que é um sucesso. Bem, pessoal, o programa Cida Caran encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês. E fiquem ligados todos os sábados, às 17h00, porque eu vou trazer sempre os principais eventos, os mais lindos eventos aqui da cidade e da região. E eu continuo contando com a audiência de todos vocês. Então, até semana que vem, se Deus quiser, aqui pelo SBT Interior. Eu estou te esperando também nas redes sociais, meu site e também, lógico, a minha coluna social, sempre, aliás, todos os dias no Diário da Região.